que estranho, vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente na série de Dimensão X. E bom, galerinha, no último episódio a gente tentou achar o nosso tão querido e amado Kyogre, né? E infelizmente a gente não conseguiu, né? Mas no no antepenúltimo, não sei, é um episódio aí atrás, a gente conseguiu o nosso Suicune, né? E olha que coisinha linda ele é. Nossa, por que eu não isolei? Por que eu não joguei o Suicune lá em outra série, tá ligado? Olha isso. Que lindo que ele é, mano. Sério, ele é muito lindo, sério. Sério, e a gente conseguiu fazer várias pokebolas. No último episódio, o Luiz, o Poké me ajudaram a fazer várias. Os caras foram uma máquina de fazer pokebola, velho. E bom, galerinha, se você gosta da série e quer a continuação dela, por favor, não esquece de avaliar o vídeo aí com o seu like, que é muito importante, beleza? E é isso aí, galerinha. Então, eu conto com vocês aí embaixo com um like favorito, que é muito importante mesmo, beleza? Então é nóis. Vamos aqui matar esse Pokémon. Nossa senhora, ele arrebentou meu Suicune, velho. Ele arrebentou meu Suicune. Matou, beleza. Nest Ball, beleza, nada demais, né? Então, já sabe, já apoia o vídeo aí com o seu like favorito embaixo, que é muito importante mesmo, beleza? Bom, meu Deus do céu, meu pai amado, me dê a mão. Beleza, bom, eu tô aqui, galera, em um outro lugar do Deep Ocean. Eu vim aqui parar, mano, não sei, eu tô tentando procurar em vários lugares o nosso Kyogre. E o que eu fiquei sabendo, galerinha, que no Deep Ocean também spawna o Lugia, né, o Lugia. Deixa eu ver aqui na minha Pokédex, na minha Pokédex, que é mais conhecido como meu celular. É, o Lugia também spawna de noite, né? Então, os dois é meio que unindo o útil ao agradável, né? Então, vamos colocar Time Set Night aqui. Eu vou procurar meio que por cima, velho, eu acho. Eu acho que eu vou voar, mano. Eu acho que eu vou voar, mano. Que pelo mar não tá dando muito certo, tá ligado? Não tá dando muito certo, tá dando um pouquinho errado. Cape Forest, que isso? Que isso? Pra mim eu tô no oceano. Pra mim eu tô no oceano aqui. Oceano. Isso que é o duro, ó. Começa a molagar o negócio. Aí quando você vai ver seu negócio cai, velho. Isso que é o duro de ir pelo céu, velho. É muito bugado o céu aqui no Pixelmon, tá ligado? Nossa, que ódio, velho. Que ódio. Vou ter que ir com um Poliwhirl. Será que eu sou Suicunada? Meu Deus, o Suicune nada. O Suicune nada. Vamos com o Suicune, então. Vamos com grande estilo, vai. Vamos com grande estilo, né, mano? Seba! Pra achar eles, vamos com grande estilo, né? Óbvio. Beleza. Vamos tentar encontrar eles aqui nesse oceano grandão, vai. Nossa. Esse negócio ali não vai ter nem ferrando o Kyogre ali. O Kyogre nem ferrando que deve estar ali, mano. Beleza. Preciso achar um Deep Ocean, vai. Deep Ocean. Vai, acha um Deep Oceano. Ai, meu Deus. In the Flourish Bioma. É aqui? É aqui? Aqui é Flourish Bioma? Aqui é Flourish Bioma? É. Ali. Ali, achei. Calma. Como que eu tinha achado? Ai, meu Deus. Calma. Quem deixou o cérebro? Achei um cérebro. Calma, cadê ele? Ele voou. Cadê? Cadê o cérebro, velho? Cadê o cérebro? Jigglypuff. Aliados. Vai, meu. Fala que eu vou achar, mano. Não é possível que ele deu de spawn já, mano. Não é possível isso. É o cérebro. Eu vi ele voando aqui, mano. Eu vi ele voando por aqui do ladinho, mano. Aqui o Pinsir não. Cadê o cérebro, mano? É o cérebro, mano.
É o cérebro, mano. É o cérebro, mano. Nossa, eu tô tendo muita sorte de achar lendário, velho. Cadê, mano? Biome. Forest biome. Forest. Forest. Não é flora, é forest. É forest só. Calma, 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 calma. Joga aqui. Calma, calma, calma. Onde que é forest? Só forest. Forest é ali, será? É aqui, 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 aqui. Não deu de spawn ainda, eu acho que não deu de spawn ainda. Não deu de spawn ainda, eu acho. Calma, calma. Em forest é o que, mano? Em forest é o que? Deixa eu ver aqui. Em forest é o que, mano? Forest. Não, só forest. Flora, forest. Mano, forest é coisa, mano. Foi forest só. Ah, não, foi flower, forest mesmo, mano. Para de ser burro, Wolf. Ah, mano, é o cérebro, mano. É o cérebro, mano. É o cérebro, velho. Nossa. Não é possível que eu perdi o cérebro, mano. Não é possível que eu perdi o cérebro. Nossa senhora. Me dê paciência comigo mesmo. Antes que eu me dê um soco na boca. Nossa, velho. Provavelmente a gente perdeu o cérebro, velho. Mas, como já não é o primeiro Suicune que a gente perde também, né, galerinha? É, já sabemos que aqui, então, velho, em menos 9 mil, 12 mil, temos, então, o spawn do cérebro, velho. Aquele spawn, mano. Então a gente só vinha aqui qualquer hora, mano. Ficar ligeiro, tá ligado? Que, mano, a gente... Achei que era um cérebro, juro. Que a gente consegue pegar ele, velho. Vamos ver se a gente não tá mais aqui pra dentro da floresta, mano. Nossa, velho, que raiva. Mas o Suicune ganha pra gente pegar foi mal complicado. Eu já perdi, acho que, 2 ou 3 Suicunes, tá ligado? Então, mano... Perder Pokémon lendário é a coisa que mais acontece aqui no Pixelmon, mano. Porque ele aparece, mano, e você tem que, tipo, mano, bum, já tá ligado, tá ligado? Já tá ligeiro ali pra capturar ele. É um Metapod ali, né? Guardião Larvitar, mano. Caraca, meu. Que droga, mano. Que droga. Que droga, mano. Eu perdi o Celebi, mano. Nossa. Pior que eu vi ele voando aqui de ladinho, mano, tá ligado? E ele é super pequenininho, né, velho? Então, mano, ia ser muito complicado a gente conseguir pegar ele, mano. Mas, tudo bem. Então, pelo menos a gente sabe que aqui spawna Celebes. Que legal. Eu gosto assim. Legal, legal, legal. Eu gosto assim mesmo, mano. Spawnando lendários. Lendários de montão. Eu vi ele voando aqui do ladinho, tá ligado, mano? Nossa. Que droga, né, velho? Eu achei que era em Forest, eu fui ver. E não, mano, é Flower Forest mesmo ali, ó. Flower Forest Biome. Caraca, meu. Que droga, velho. Que droga. Tem uma Pokébola aqui, eu já tinha visto isso daqui, eu acho, né? Cherish Ball, beleza. Nossa, que raiva, mano. Que raiva, mas vamos aproveitar então a noite então aqui já, velho. Já que a gente já tá aqui nesse restinho de noite. Vamos salvar aqui a coordenada, que é menos 9.412 mil. Vamos ver se a gente consegue pelo menos, mano, procurar mais um pouquinho o nosso Kyogre, né, velho. Vamos lá. Mano, pelo que eu tô vendo, mano, O cérebro não. O Kyogre é uma das coisas mais difíceis de encontrar, né, mano? Pelo que eu tô, tipo, analisando e tudo mais. Ele é um dos mais complicados, mano. E eu sempre acho que eu tô, tipo, procurando... Na hora que eu tô procurando o Kyogre, eu acho que é ele. É em outro bioma, tá ligado? Aqui spawn no lendário. Aí eu fico muito... Mano... Tá ligado? Mas acontece, né, cara?
Acontece nos melhores treinadores pokémons, né, velho? Caraca, mas, mano, pode ter certeza que eu vou voltar ali naquele bioma pra gente pegar o Celebi, mano. Pode ter certeza absoluta. Absoluta que eu vou voltar ali pra pegar o Celebi, mano. O que é isso, mano? Ai. Ai, calma. Tem alguma coisa aqui dentro, mano. Ou é só uma luzinha? É só uma luzinha mesmo? Nossa, tem uma lava aqui, mano. Que bizarro, cara. Tá. Deixa eu subir, senão você Nossa, só falta morrer, mano. Só falta... Não. Beleza, sobrevivi. Beleza. Mas, bom, galerinha, infelizmente a gente perdeu o Celebi hoje, né, velho? Mas a gente perde pra amanhã a gente pegar ele e pegar ele de jeito, né, velho? Que nós vamos pegar esse Celebi, mano, e vai deixar ele aqui na nossa equipe. E daqui a pouco eu vou ter um time de lendários aqui, né, velho? Então, caraca, eu tenho dois, né, galerinha? Eu tenho dois. Era pra ter... Ter tido, não sei se é a palavra, será? Ter tido o terceiro, mas infelizmente perdemos o nosso Celebi, né? Mas nem é normal, eu já perdi vários Suicunes aí nessa louca jornada aí de, acho que quase 60 episódios aí, né, velho? Mas é isso aí, galerinha, beleza? Bom, então é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, você já sabe, você deixa aquele like favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal. Provavelmente no próximo episódio eu vou atrás desse Celebi, mano. Então, mano, venham aqui no canal conferir, mano, meio dia e meio amanhã, beleza? Então, é isso aí, galerinha. Eu conto com vocês aí embaixo com o like favorito, que é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Então, se você não é inscrito no canal, por favor, se inscreve clicando no botão de inscrever-se, beleza? E é isso aí, beleza? Bom, aqui embaixo tem meu Twitter, meu Instagram e meu Snapchat. Então, me segue lá também, que é muito importante, beleza? E é isso aí, galerinha. Então, vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Já sabem, like favorito, comente se tem achado e é nóis, beleza? Então, é isso aí. Um beijo, um abraço e fui!